Tom e Jerry. E o Galo Cocorocou, versão brasileira BKS. E agora, senhoras e senhores, orgulhosamente apresentamos o primeiro e único galo com o canto mais possante do mundo. Este garnizé foi treinado para cocorocar quando se acende uma luz sobre ele. Thank you.
Lá está ele, vá pegá-lo. Muito bem, vamos embora.